mulher açoriana trabalha toda a semana para ganhar o seu dinheiro. Já chegou à conclusão, anda com o ordenado na mão, não quer saber do seu parceiro. Começa logo a vaidade, já fala mais à vontade, deixando o homem ferido. Tira a carta de condução, isto é pior então, já quer mandar no marido. Aí começa a desavença, porque isto já é besteira. De seguida a violência, tudo derivado ao ciúme. O casamento é uma vaga, porque traz sempre arrogância. No meio diz quem paga, são sempre as pobres crianças. O casamento é uma vaga, porque traz sempre arrogância. No meio diz quem paga, são sempre as pobres crianças. Vão umas palminhas aí, vamos ir, vai estar tudo morto aí. Isso é que é. Mulher açoriana trabalha toda a semana para ganhar o seu dinheiro. Já chegou à conclusão, olha com o ordenado na mão, não quer saber de seu parceiro. Começa logo a vaidade, já fala mais à vontade, deixando o homem ferido. Tira a carta de função, isto é pior então, já quer mandar o marido. Aí começa a desavença, porque isto já é costume. De seguida a violência, tudo derivado ao ciúme. O casamento é uma vaga, porque traz sempre arrogância. No meio diz quem paga, são sempre as pobres crianças. O casamento é uma vaga, porque traz sempre arrogância. No meio diz quem paga, são sempre as pobres crianças. Muito obrigado. Bem, eu agora a seguir a Mulher Açoriana, vamos contar aqui um tema para refletirmos. Um tema tendo nome Mãe, o Retrato Sagrado. Para quem gosta da sua mãe, vamos aqui contar este tema. Thank you.
mãe. E à noite vou-me deitar e o retrato vou beijar, porque é sempre o meu desejo. Vi sua boca mexer, parecendo querer-me dizer: é tão doce este teu beijo. E esta mulher tão querida, que para me dar a sua vida perder. Meu Deus, vos peço a rezar, que para recompensar, dá-lhe um bom lugar no céu. Obrigado.